desembargador federal Marcelo Malucelli, do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, decidiu hoje se afastar de todos os processos relacionados à Operação Lava Jato, incluindo os que tratam do advogado Rodrigo Tacla Duran. Malucelli afirmou que a decisão é por foro íntimo. O desembargador ganhou destaque após revogar a decisão do juiz Eduardo Apio, que havia derrubado os mandados de prisão contra Tacla Duran. Malucelli é pai do namorado da filha do senador Sérgio Moro. Inclusive, o filho de Malucelli foi quem fez um boletim de ocorrência afirmando que estava sendo ameaçado por uma ligação de telefone. Nessa ligação, o filho do desembargador afirma que está sendo ameaçado por Eduardo Apio. Nós procuramos a assessoria de imprensa do juiz federal Eduardo Apio na última terça-feira para comentar as acusações, mas até agora ele não respondeu. É importante dizer o seguinte, a decisão do desembargador Marcelo Malucelli é madura. Juridicamente, não há ali nada que o impeça de fazer esse julgamento. Ele alegou o foro íntimo justamente porque o filho foi ameaçado, de alguma forma, segundo o BO registrado, em uma questão relacionada a esse julgamento. Então, olha, ó, perdi a capacidade de distanciamento, estão ameaçando a minha família. Então, ele alegou o foro íntimo, né? É uma prerrogativa de qualquer julgador fazer isso e se afastou dos casos, né? Eu penso ter sido uma decisão madura, escola. Importante até para deixar o processo correr. Há outros bons desembargadores lá em Porto Alegre. Inclusive, a turma conta com o Dr. Thompson Flores, que é um excelente desembargador. Não sei quem que vai atrair a relatoria agora. Também há outros bons desembargadores. Vamos ver como é que isso vai se dar. É uma decisão madura e que tira também esse rame-rame, esse diz-que-me-diz que está em relação a isso. A Lava Jato precisa ser fechada, né? O Apio está dizendo toda hora aí que não vai encerrar a operação, tem muita coisa por vir, né? Muitas, ele tenta dar um novo fôlego, né? Muitas informações que vêm ali nos bastidores da Justiça Federal dizendo que várias ações serão retomadas, não sei se é verdade, se é mentira, enfim, e o próprio Apio tem que se resolver também nesse processo. Há um pedido de suspeição contra ele, ele não julgou até agora, já passou o prazo, há prazos a serem cumpridos. Vamos falar, inclusive, daqui a pouco sobre os bastidores do judiciário, mas me impressiona que ninguém cumpre mais prazo nesse país. O juiz fala o que quer, né? Abre inquérito de ofício, o Ministério Público pede para arquivar, não arquiva e toca assim mesmo. O cara julga, é vítima, é acusador, tudo junto ao mesmo tempo. É complicado, né? Aí essas questões todas vão tirando a credibilidade do judiciário. Aquela história, né? Aquela frase de sempre: quando a política entra pela porta do tribunal, a justiça sai pela janela. Precisamos blindar o judiciário dessas decisões políticas. E é isso que tem acontecido com bastante frequência nesses últimos meses. 4 horas e 39 minutos. Vamos falar então sobre as imagens das câmeras de segurança que mostram os agentes do Gabinete de Segurança Institucional auxiliando, né, os manifestantes que depredaram o Palácio do Planalto no dia 8 de janeiro. E essas imagens seguem repercutindo e muito. Ontem, Gonçalves Dias pediu demissão do GSI, foi o primeiro ministro, ou pelo menos que tem status de ministro de Lula, nesse terceiro mandato a cair. Para discutir sobre a postura adotada pelo ex-ministro, a gente recebe agora aqui nos estúdios da Jovem Pan News o advogado criminalista Jeffrey Tichini. Jeffrey, boa tarde para você. Vamos começar pelo começo. O ministro, ou pelo menos o chefe do GSI, cometeu algum crime depois dessas imagens aí que nós vimos? Boa tarde escola, boa tarde a todos que nos assistem, nos escutam, boa tarde Mark. Olha só, essa é uma questão agora que vai ter que ser muito debatida. Pelo seguinte, nós temos um fato notório, produzido, provado em imagens, essas imagens serão certamente periciadas para que possam ser utilizadas ou não como provas. A questão é, se debaterá, houve uma omissão? Houve a criação de um fato para incriminar alguém? Ou deixaram de agir porque foram impossibilitados de intervir? São três fatos que terão que ser analisados para daí, então, podermos falar em crime ou possibilidade de crime. Eu tomo a liberdade, se me permitir, escola, para fazer essa diferenciação. Claro, claro, até para a gente deixar contextualizado e didático para quem está nos ouvindo. O primeiro ponto é o ponto da atribuição competência. Nós vemos ali que são agentes, desde o lado de fora do Planalto, integrantes do GSI. Então, o que nós temos ali? Está nítido que a atribuição de proteção daquele patrimônio público estava em poder do GSI, uma unidade vinculada ao Planalto, vinculada ao poder federal. Ou seja, aquela unidade integra
o poder federal. Então nós já deixamos descartados de imediato a Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal. Quem tinha o comando, quem tinha o poder daquela operação era o governo federal. Aí vemos nas imagens que agentes recuam. Recuam por quê? Parte das pessoas estão dizendo. Recuaram porque queriam criar um fato para incriminar alguém. Neste ponto, escola, se eu crio um fato para incriminar alguém, e tem que se analisar melhor as imagens para dizer isso, para que não o faça de forma precipitada, isso é um flagrante forjado. Eu crio um fato para incriminar alguém, ou seja, provado que eu assim o fiz, eu respondo pelo crime que eu criei. Agora, se eles recuaram para se omitir, para deixar o quebra-quebra rolar, deixa então acontecer, isso é o chamado, a chamada omissão, omissão imprópria no direito penal, que a gente diz o seguinte, não responde por omissão de socorro. Você que tem o dever legal de evitar um resultado, você responde pelo crime que não evitar. Praticamente, em ambos os casos, o resultado jurídico é o mesmo. É isso que eu ia falar. Agora, pode-se nascer também o debate de que não tínhamos efetivos, não tínhamos com capacidade técnica para impedir aqueles danos. Se teria que então aquilo que nós chamamos de inexigibilidade de conduta diversa. Naquelas circunstâncias não tinha como agir de outra forma. Eles estavam em maior número. Aí, isso é uma causa excludente de crime. Neste caso, então, não responderia o ministro e seus agentes criminalmente nessa excludente. Ou seja, ele tá complicado, né? Ele se complicou, né? As imagens sempre complicam muito, né? Prova, normalmente, você vê em investigações a busca por imagens. Investigações, processos buscam imagens, buscam provas sólidas, como uma imagem é, porque uma vez periciada, ela torna-se prova. Agora ela deve ser melhor interpretada, tem que se descobrir o motivo pelo qual serviram água, o motivo pelo qual abriram portas, aí é uma melhor análise judicial. Eu quero aprofundar essa questão da omissão, que pode ser uma dos entendimentos possíveis. E vamos lá então, Jeffrey, porque essas imagens estavam em um inquérito da Polícia Federal. As pessoas foram denunciadas por esses crimes que aí estão. Então, a PF estava algum tempo com essas imagens e nada foi feito. Por que então a PF, imagino que um delegado lá para fazer uma denúncia, para fazer um indiciamento, na verdade, ele apresentou isso ao Ministério Público, que endossou o indiciamento e transformou isso em denúncia, que as pessoas, inclusive, são réis, muitas delas. Então, vamos lá. Então, essas imagens passaram oficialmente por duas instâncias do Estado brasileiro, pela Polícia Federal, que é ligada ao Executivo, e pela Procuradoria-Geral da República, que fez as denúncias, que é um órgão do Poder Judiciário. E ninguém viu elas até agora. Eu pergunto, não faltou um cuidado, para dizer o mínimo, ali desses investigadores, de olhar essas imagens e ver, opa, tem mais gente que tem que denunciar, porque ele não foi denunciado, ele não foi sequer ouvido. Como tratar essa questão? O inquérito policial, ele é sigiloso, isso está previsto na lei. Então, o correto é que não vazem imagens. Nós estamos acostumados com imagens vazadas de inquérito e isso é um erro. O correto é que o inquérito siga sigiloso até o oferecimento da denúncia. Não há dúvida alguma que essas imagens já eram de conhecimento e foram utilizadas na investigação, por dois motivos. Utiliza-se as imagens na investigação para individualizar pessoas. Então você quer descobrir autorias. Então, se alguém deixou de ser indiciado, temos que presumir que não haviam localizado ou identificado essas pessoas. Essa é a primeira finalidade da imagem. Agora, o segundo ponto da imagem é que, quando periciada, torna-se prova e pode ser utilizada contra aquelas pessoas identificadas. Então, o que está gerando bastante polêmica, e entendemos ser realmente chocante, é por que pessoas que identificamos facilmente ali não foram indiciadas? Exato. E por que é que essas pessoas não foram denunciadas agora, já que muitas, sem individualização, foram denunciadas? Então, Mark, isso é sim, um grande erro. A meu ponto de vista, também deixar de indiciar, porque seletividade deixa de ser equidade. Agora, a gente pode falar que houve omissão de agentes públicos nesse processo? A imagem... com relação à condução... Exato, se o delegado teve acesso... Posso dizer isso pelo seguinte, a denúncia ela pode ser fragmentada. Eu posso, por exemplo, ter
identificado pessoas e não oferecer somente uma denúncia. Por exemplo, eu estava ouvindo atentamente aqui vocês falando da Lava Jato. A Lava Jato foi assim. Veja que são vários processos. Eu mesmo atuei em 7 processos da operação. Por quê? Pelo mesmo fato, mas várias denúncias, individualizando as denúncias. Então, assim, eu não posso afirmar que essas pessoas identificadas na imagem não serão processadas. Tá? Até porque corre em sigilo esse inquérito e esse processo. Agora, isso pode acontecer, essa individuação, esse fragmento de denúncias. Ô Jeffrey, são 294, se eu não me engano, se nada mudou de segunda-feira para cá, pessoas que ainda estão em prisão preventiva, até o plenário virtual lá do STF está tentando fazer com que pelo menos 100 tenham uma reavaliação de pena, mas essas novas imagens, essa imagem pode mudar pelo menos o rumo desses 294 que estão presos, se algum for identificado, por exemplo, na passagem do ministro ali, enfim? O vídeo é longo, né? Parece que o vídeo é longo. Então, uhum. Eu, na condição de defesa de um dos acusados, o que eu faria? Eu tomaria cuidado para analisar toda a imagem e, não visualizando aquele que está preso, é uma forma de excluí-lo desse fato, pedindo a sua soltura. Hoje mesmo eu até divulguei que, com relação, inclusive, já antecipando, sei que esse é o tema, o Anderson Torres. É nítido que a prisão dele não é mais desnecessária, ela é ilegal, como pode se estender também aos demais. Então veja, nós tivemos agora acesso a todas as imagens e o meu cliente, no caso diz o advogado, que está preso preventivamente, não aparece de nenhuma das imagens. Então como estar preso preventivamente se não foi identificado nos atos ditos criminosos? Olha só, Jeffrey, eu queria aprofundar nesse debate, porque as pessoas estão se perguntando qual a diferença, e há diferença, porque um estava nos Estados Unidos, inclusive não se furtou até no judiciário, voltou para cá e se entregou, Anderson Torres. Ele não estava no palco dos acontecimentos. Agora, o ministro Gonçalves, né, o chefe do GSI, estava, as imagens agora são robustas, comprovando que ele facilitou, no mínimo, a entrada de alguns manifestantes, e ele não está preso. Como explicar para as pessoas essa diferença de tratamento para pessoas que estariam envolvidas nesses atos? Está errado, Mark. A prisão de Anderson Torres é ilegal, nitidamente ilegal. Como eu disse, essa operação estava nas mãos do governo federal. Então, Anderson Torres, naquele dia 8/1, ele não era mais ministro, ele era um secretário de Segurança Pública do Distrito Federal, e essa pasta não estava envolvida. Percebemos que todos os agentes e todas as autoridades ali no Planalto eram vinculadas ao GSI, que, por sua vez, está hierarquicamente vinculada ao governo federal. Então a prisão de Anderson Torres é ilegal porque ele não tem participação nos fatos. Ele não era autoridade competente naquele momento na operação. Nitidamente, a maior autoridade que se vê era Gonçalves Dias. Ele sim, chefe daquela operação naquele momento. Para ficar claro, eu vou entrar como leigo nessa discussão aqui, claro. Até se algum ouvinte tiver dúvidas pode mandar para a gente também, mas esse novo episódio pode respingar em outros cargos ou outras pessoas, outros nomes do governo federal também, porque agora, além das imagens, vem o segundo passo, que é ouvir o ministro. Sim. Em direito penal a gente fala o seguinte, responde que normalmente quem teve conduta. Então, se quer incriminar alguém, se quer processar alguém, você tem que demonstrar, por meio de provas, que essa pessoa teve uma participação, seja agindo ou deixando de agir. Por isso eu disse, nós temos aqui no presente caso umas imagens que mostram um ministro ali. Percebo das imagens que ele é a maior autoridade no local. Então, para incluir outras autoridades, outros agentes públicos, deve existir prova de que essas pessoas, de alguma forma, participaram. Seja induzindo, instigando, auxiliando. De alguma forma, eu tenho que ter uma conduta para responder criminalmente. Agora, Jeff, nós estamos com as imagens para quem está na live, para quem está no carro, na FM, a gente vai narrando elas aqui. Então, o ministro aparece ali várias vezes, ele vai e vem, mostra que ele tinha domínio do local. Ele chega a oferecer água para um dos manifestantes. Ele abriu a porta, nesse momento é possível ver que ele abriu a porta, conduzindo manifestantes ali. Ele orienta as pessoas lá atrás. Orienta pessoas. E em um dos casos, na sequência do vídeo, um dos, não é o ministro aí, mas um dos militares que foram identificados
como militares, oferece um extintor a um dos manifestantes. O que, que significa isso? É grave. Por isso que eu não tiro a razão daquelas pessoas que estão afirmando existir aqui um flagrante forjado. Eu crio um fato para incriminar alguém. Agora, é muito precipitado. Eu, em hipótese alguma, não posso ser liviano e dizer houve isso ou não houve aquilo. Como eu disse, imagens são suficientes para quê? Gonçalves Dias seja investigado, eventualmente processado, seja por ter criado o fato ou por ter se omitido. Porque a lei penal, Mark, diz o seguinte: se você, agente público, tem o dever de evitar um crime, tem o dever de evitar um fato, e você se omite, como por exemplo, fica quieto olhando, você responde pelo crime que você deixou de evitar. Ou seja, no mínimo, pelo que se vê das imagens, Gonçalves Dias responderá por esses crimes que 100 pessoas foram denunciadas. Entendi. No mínimo. Olha só, Jeff, você falou muito em provas, né? Essas imagens já são consideradas provas, temos que ver se elas foram já periciadas, acredito que sim, estão no inquérito da PF, mas confirmando essa perícia, confirmando que elas são verdadeiras, e me parece que são, porque até o ministro, inclusive, admitiu que ele estava nas imagens, pediu demissão por isso. Há uma outra questão interessante, veja, o presidente Lula falou, logo após os atentados, que iria pessoalmente ver todas as imagens. Ele fala isso, inclusive, a frase foi essa, e que iria resolver a questão e era dar os encaminhamentos necessários. Logo após, ele colocou o sigilo nessas imagens. Como é que fica? Há como se falar em alguma responsabilização nesse caso? Ele não pode ver as imagens, ele não é parte na investigação, ele não é parte no processo, então se precipitou mais uma vez naquela fala. Agora, tornando públicas as imagens, ele pode sim analisar. Essa que nós estamos analisando, ele também pode analisar. E a decisão dele é, ele tem o comando dos seus ministros, dos seus ministérios, ele pode tomar a decisão daqueles cargos de confiança em exonerar ou não pessoas. Agora, atribuir fato criminoso a alguém em responsabilização vai ficar a cargo da Polícia Federal, do Ministério Público e do Poder Judiciário. A investigação não cabe a ele nesse caso. Em hipótese alguma. Então, vale lembrar, inclusive, que as imagens elas foram mantidas em sigilo, né, por um bom tempo. Agora elas acabaram vazando. Elas ainda estão, na verdade. Elas estão, viu? Esse trecho que foi vazado. Foi vazado, Esse trecho que foi vazado. Teve. Mas juridicamente elas estão sob sigilo ainda. Então, isso que eu ia perguntar. Deveriam. Isso tem alguma representatividade no processo, essas imagens terem vazado ou não? Isso não. Consequência jurídica. Continua sendo um fato. Continua sendo um fato, continua sendo utilizada como prova. Agora, a questão é: se manipuladas, aí sim podem ser retiradas do processo. Por isso que uma perícia é fundamental. Por isso que eu disse, essas imagens só serão provas depois que periciada. Agora, Jeffrey, claro, você é um jurista, mas há uma questão política envolvida, né, nesse caso, a essência desse caso é política, e a Polícia Federal acabou de marcar dado depoimento do ex-presidente Jair Bolsonaro no inquérito justamente que investiga os autores dos atentados. O depoimento vai ser na próxima quarta, dia 27, lá em Brasília. O Bolsonaro já foi intimado. O PT, né, militantes do PT, estão dizendo que esse ministro seria remanescente do governo anterior, que inclusive seria auxiliar direto do Mourão, que ele integraria a equipe do Mourão. Esse ministro, só para lembrar os ouvintes, ele é um militar do Exército Brasileiro, né, e presta serviços ali aos presidentes que precisam do Exército. Então, prestou serviços, né, ao Lula, à Dilma, ao Bolsonaro, ao Lula de novo. Ele tem 30 anos de carreira, então ele está ali à disposição. Coordenador da campanha e da segurança da campanha do Lula, inclusive. Exato. É bem próximo ao Lula. Uhum. Mas a Gleisi Hoffmann, por exemplo, colocou no Twitter dela que ele era ligado ao Bolsonaro. O Bolsonaro vai ser ouvido. As imagens podem ser utilizadas, pelas duas partes agora? Pode. Depois que periciadas, é assim. Para acusar, tem que ser periciada. Para defender, não. Então, por exemplo, como eu disse, eu, na condição da defesa de algum dos presos, eu já ia pedir acesso agora à integralidade e utilizar, mesmo antes da perícia. Agora, ótima estratégia defensiva da senhora Gleisi. A melhor das estratégias, na verdade, ela tentar manipular agora o discurso, mas, Mark, GSI é uma unidade de confiança do presidente da República. Eu acredito que o chefe dessa unidade, que é um cargo em comissão, seja uma pessoa íntima, próxima e de confiança do chefe do Poder Executivo, porque é, sem sombra de dúvidas, um dos cargos mais importantes na segurança do Poder Executivo. Então, desconheço esse vínculo entre
o ex-ministro Gonçalves Dias com o ex-presidente da República, Jair Bolsonaro, mas uma coisa é o presidente Lula tinha total discricionalidade para querer ou não Gonçalves Dias como chefe do GSI. Exatamente. Essa história vai dar muito pano para manga e eu agradeço demais o Jeffrey Chiquini pela atenção com os ouvintes da Jovem Pan em todo o Paraná. Eu que agradeço mais uma vez o convite. Um forte abraço a todos. Valeu, Jeffrey. Escola.